Olá, bem-vindo a mais uma aula de direito do trabalho. O um tema que nós vamos conversar hoje é férias. É um tema de muita relevância, de algumas mudanças a partir da reforma trabalhista e que é dia a dia do trabalhador. Muitas discussões no judiciário sobre as férias. Então vamos começar o estudo desse tema importante: férias. Como eu sempre faço no início dos nossos encontros, apresento o tema e deixo os meus contatos. Coloco minha inteira disposição. Facebook, Instagram, Twitter e WhatsApp. Pode mandar uma mensagem por WhatsApp. Eu estou à disposição. Eu faço lista de transmissão. Então, se você quiser participar com dicas, atualizações, pode mandar o seu contato. Pode passar a me seguir no Instagram e no Twitter para ter as atualizações também constantes diárias. E também adicionar no Face, vai ser um prazer. Então vamos lá: Tema: Férias. Por férias anuais, entende-se um certo número de dias consecutivos, durante os quais, a cada ano, o trabalhador que cumpriu certas condições de trabalho interrompe. O seu trabalho, recebendo sua remuneração. Um certo número de dias consecutivos, porque as férias são, em regra, 30 dias, mas elas podem ser menores, até em decorrência daquela tabela de faltas injustificadas. Nós sabemos que é um direito irrenunciável do trabalhador, mas ele poderá então perdê-lo, ao menos em parte, nas hipóteses previstas em lei. Então vamos analisar esse ponto. Período aquisitivo de férias, artigo 130 da CLT. Após cada período de 12 meses de vigência do contrato de trabalho, o empregado terá direito ao gozo de férias no período concessivo. Então, a cada novo intervalo de 12 meses de vigência do contrato, esse direito se renova. Então, veja. Lá na data da contratação. Começa o período aquisitivo que dura 12 meses. Acabou, vai começar um novo período aquisitivo. Então, a cada 12 meses, começa um novo período aquisitivo. E, após esse período aquisitivo, vai começar um período concessivo. O cara é contratado, sei lá, no dia 5 de abril de 2015, ele foi contratado. Aí, no 5 de abril de 2016. Começa o segundo período aquisitivo, mas também nesse mesmo dia começa o período concessivo. Então, no ano de 2016 até 2017, ele tem que tirar férias. Aí, em 2016, 5 de abril de 2016 até 5 de abril de 2017, começa o segundo período aquisitivo. E ele vai tirar férias em 2017 até 2018. Então, no dia 5 de abril de 2017, começa. O segundo período aquisitivo, que termina em 5 de abril, em 4, né? De abril de 2018. No dia 5 de abril de 2018. Então assim funciona. Então lá atrás, em 2015, quando tudo começou. E aí passou por 2017, passou por 2018, por 2016, por 2017, por 2018, e agora continua. Então essa realidade. Que o empregado vive começa a partir da data da contratação. E isso vai se repetindo a cada 12 meses. Mas veja, nesse período que o empregado tem direito às férias, é esse período ele vai ser relativo também ao cumprimento, dentro do período aquisitivo, relativo ao cumprimento de algumas obrigações, de alguns direitos que esse empregado tem. E essas obrigações, esses direitos do empregado vão estar relativos ao cumprimento de circunstâncias dentro do período aquisitivo. Relat refletindo, assim, no número de dias de férias que ele terá. Então, veja só. Número de férias, o período de férias, será proporcional ao número de faltas injustificadas que teve o empregado durante o período aquisitivo. Veja só. Se o empregado faltou injustificadamente, porque as faltas justificadas não vão afetar essa realidade. Então, se ele teve até cinco faltas injustificadas, ele tem 30 dias corridos de férias. Se ele faltar de 14 a 16 dias, dentro do período aquisitivo. Se ele faltar de 6 a 14 dias, ele vai ter 24 dias corridos de férias. Se ele faltar de 15 a 23 dias, ele ainda vai ter 18 dias corridos de férias. Se ele faltar de 24 a 32 dias, e não foi mandado embora por justa causa, porque pelo amor de Deus, 32 dias em um ano não são dias corridos, hein? É durante o ano. O sujeito Faltando, sei lá, uma vez por semana, ele faltou 32 das 50 semanas úteis de trabalho, ele faltou 32 semanas, né? Assim, um dia em cada semana. É muita falta. Mesmo assim, o legislador ainda deu 12 dias de férias. Então ele ainda vai ter 12 dias de férias. E acima de 32 faltas, aí sim, ele perde o direito às férias. Aí ele perde o direito às férias. Mas continuando, vamos lá. Quando o sujeito trabalha em regime de tempo parcial, 20 horas, o legislador a partir da reforma trabalhista nos diz que ele vai ter direito ao mesmo número de dias de férias que o empregado que não está nesse regime de tempo parcial. Então veja: quem está no regime de tempo parcial tem o mesmo número de férias, de dias de férias. Que um empregado comum em relação às faltas meramente por si só, né? Faltou as faltas. Uma por uma não influenciou, mas elas vão influenciar de acordo com a tabela que nós apresentamos aqui atrás. Mas as faltas têm que ser injustificadas. E o legislador diz que são faltas justificadas. Primeiro, aquelas legalmente justificadas. O 473 da CLT vai falar daquela situação de casamento de luto, de doação de sangue, de prestação de serviço militar, uh, o sujeito que vai prestar vestibular ao concurso, uh, circunstâncias colocadas pela lei como faltas justificadas, aquele rol do artigo 473. Então, se o empregado tiver numa daquelas condições, aquilo é considerado como falta justificada. a Falta justificada. Além disso, o legislador diz que também é falta justificada o período de licença maternidade ou de aborto, se observados os requisitos para a licença maternidade. Também é considerado como falta justificada o acidente de trabalho ou enfermidade atestada pelo INSS, exceto se o empregado tiver percebido da previdência Benefício por mais de seis meses, mesmo que descontínuos. Então, veja: acidente de trabalho e enfermidade, qualquer enfermidade, salvo se ele ficar por mais de seis meses, porque o artigo 133, inciso 4, fala que ficou mais de seis meses recebendo benefício previdenciário, aí, nesse caso, nós teremos. Uma situação de perda do direito de férias por decorrência da lei. Além disso, as faltas consideradas como justificadas pela empresa, a suspensão preventiva do empregado para responder inquérito para apuração de falta grave na hipótese de empregado estável ou para prisão preventiva quando for pronunciado ou absolvido, os dias em que não tenha havido serviço por determinação do próprio empregador. São circunstâncias em que o empregado tem como justificativa para as ausências. Isso não a, vai afetar a perda do direito de férias. Agora, aquelas situações são justificativas para as faltas. Então, faltou justificadamente, numa daquelas hipóteses, ele vai ter direito a 30 dias de férias. Uh, regulares porque se as faltas forem só aquelas até cinco faltas injustificadas ele vai ter direito a 30 dias de férias mesmo com aquelas faltas justificadas se ele tiver mais de cinco faltas injustificadas aí cai naquela tabela de 6 a 14 24 de 6 a 14 24 de 15 a 23 18 de 24 a 32 12 dias de férias mas o legislador, lá no artigo 133, também prevê situações em que o empregado vai perder o direito às férias, a perda do direito às férias. Então são situações em que o legislador nos apresenta quatro hipóteses em que o empregado vai completamente perder e vai começar um novo período aquisitivo. Então vamos lá. O empregado perderá o direito às férias Caso fique durante o período aquisitivo correspondente, afastado por algum tempo de sua atividade, como nos seguintes casos: deixar seu emprego e não ser readmitido nos 60 dias seguintes à saída, permanecer no gozo de licença com percepção de salário por mais de 30 dias. Veja, essa hipótese é a hipótese em que o empregador vai permitir que o empregado não trabalhe porque ele empregador concedeu uma licença uma licença concedida pelo empregador licença remunerada se a licença for por mais de 30 dias aí o empregado vai perder o direito às férias e vai recomeçar o período aquisitivo para logo em seguida ao término começar o período em que ele vai tirar as férias aí vai começar o período concessivo. Além disso, Deixar de trabalhar com percepção de salário por mais de 30 dias, em virtude de paralisação parcial ou total dos serviços da empresa, e o empregado tiver percebido da Previdência Social benefício por mais de seis meses. Mesmo que esses benefícios sejam descontínuos, aí vai iniciar um novo período aquisitivo em qualquer das hipóteses acima apresentadas. São quatro situações que o empregador vai nos apresentar: que o empregado vai perder o direito às férias, vai completamente perder o direito às férias. Agora, as férias têm que ser concedidas dentro do chamado período concessivo. Ou seja, nos 12 meses subsequentes à data em que o empregado tiver adquirido o direito às férias. Então, a seguinte situação se apresenta. Aqui é a data da contratação. Doze meses depois, nós temos o primeiro período aquisitivo. Acabou esse período aquisitivo? Começa. O primeiro período concessivo, também de 12 meses. Nesse período. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Num desses 12 meses do período concessivo, o empregado poderá tirar férias concedidas pelo empregador. Mas veja: no mesmo dia que começa o período concessivo. Necessariamente vai começar o segundo período aquisitivo, que também vai durar 12 meses. E aí vai começar o segundo período concessivo. E naquele mesmo dia começa o terceiro período aquisitivo. E isso perdura dessa forma enquanto tivermos contrato de trabalho. Então, o período aquisitivo que gera período concessivo Período aquisitivo que gera período concessivo. Então nós temos um período aquisitivo vai gerar um período concessivo. Aí o segundo período aquisitivo gera o segundo período concessivo. o terceiro período aquisitivo, vai gerar o terceiro período concessivo e começa um quarto período aquisitivo. Enquanto tiver contrato de trabalho, nós teremos essa realidade. E veja, o empregador ele vai ter liberdade para escolher essa época de concessão das férias. E as férias, elas vão ser concedidas de uma só vez. 30 dias corridos. O empregador, caso queira, ele poderá fazer o fracionamento das férias. E essa é uma novidade da reforma trabalhista, a forma de fracionamento. Fracionamento nós já tínhamos antes da reforma, mas agora é uma nova forma de fracionamento. O legislador agora permite o fracionamento em três períodos. Então, veja só, a lei 13.467 trouxe uma mudança do que se refere ao fracionamento das férias, uma vez que passa a prever que, desde que haja anuência, concordância do empregado. Interessante porque mudou um pouco essa regra, né? Antes era completamente uh, por justificativa do empregador, ele que determinava. Se haveria ou não essa situação de fracionamento das férias. Agora, as férias só vão acontecer mediante a vontade do empregador e com a concordância. Do empregado. E elas podem ser fracionadas, usufruídas, em até três períodos, sendo que um deles não poderá ser inferior a 14 dias corridos e os demais não podem ser inferior, inferiores a cinco dias corridos. Então a ideia é a seguinte: são três períodos. E não importa a ordem, eu só vou colocar aqui por uma questão de organização. Um período 14, e os outros dois cinco. Cada período. E veja, isso é mínimo. E nós percebemos que aqui o legislador, numa conta meio doida, colocou um período mínimo. De 24 dias. Então, tem seis dias perdidos ainda no espaço. né? Consequentemente, nós teremos possibilidade então de fracionar e também circunstâncias relacionadas ao abono de férias. Mas essa é a mudança que nós tivemos com a reforma trabalhista para o fracionamento. Temos outros pontos ainda para analisarmos, mas vamos falar daqui a pouquinho no nosso próximo bloco. Até já. Continuando com a nossa análise sobre as férias, vamos falar agora sobre a questão da não concessão das férias dentro do período concessivo. Veja só, a não concessão das férias no período concessivo, de acordo com o artigo 137, ela vai acarretar, ela vai implicar o pagamento da remuneração das férias em Dobro, remuneração das férias em dobro. Veja só, o empregado ele tem direito de receber as férias sempre no período em que as férias forem regularmente concedidas, e essa concessão das férias vai envolver uma circunstância que o empregador vai ter que pagar essas férias com uma antecedência que nós já vamos ver de dois dias. Para pagamento das férias. Agora, o empregador ele tem um período de um ano, né, o período concessivo, 12 meses. Se o empregador não conceder essas férias no período concessivo, o empregado tem direito de receber esse período em dobro. Então como é que fica essa conta? Então veja só. A ideia é a seguinte. Passou o período concessivo, recebe em dobro. Como é que é a remuneração das férias? Vamos colocar aqui. A remuneração das férias, ela é a partir do salário que o empregado tem mais um terço. Supondo que o empregado tem um salário de 3 mil reais. Então olha só, a remuneração das férias vai ficar da seguinte forma. Remuneração das férias, 3 mil mais um terço. Ou seja, ele vai receber, quando ele tirar férias, 4 mil reais. Nessa hipótese, se o empregador não conceder as férias ao empregado, aí o empregador vai ter que pagar essas férias em dobro. Então, neste mesmo exemplo, o empregado tem direito de receber R$ mil reais. Porque o empregador errou na época de escolha. Mas se o empregador conceder parte dessas férias no período concessivo, diz a súmula 81, ele vai pagar o que ficar fora do período concessivo em dobro. Então, se somente parte das férias forem gozadas fora do período concessivo, apenas essa parte é que deverá ser paga em dobro. Não o período. Todo. Se o empregador concedeu tudo fora do período concessivo, vai pagar tudo em dobro. Se parte desse período ficou fora, a parte que ficou fora do período concessivo vai ser pago em dobro. Em relação à época da concessão das férias, é importante lembrar que essa circunstância de determinar é do empregador. Quem determina a época é o empregador, de acordo com o período em que melhor atender os seus interesses. Mas o empregado ele deve ser notificado por escrito com antecedência mínima de 30 dias da data das férias, sendo vedado. Conforme o artigo 134, parágrafo 4 da CLT, o início das séries no período de dois dias que antecede feriado ou dia de repouso semanal remunerado. Então, em relação à época de concessão das séries, quem determina essa época é o empregador. No entanto, nós temos duas exceções. Para a época de concessão das férias. Os membros da mesma família que trabalharem no mesmo estabelecimento ou empresa, por óbvio, terão direito a gozar as férias no período é, conjunto, no mesmo período. Se assim desejarem e se disto não resultar prejuízo para o serviço, para o trabalhador. Então, membros da mesma família que trabalham para o mesmo empregador têm direito de tirar as férias no mesmo período. Se não houver prejuízo para o serviço e para o empregador, também vai ter, vai ter a possibilidade de escolher a época das férias, coincidindo nesse caso né, com as férias escolares, o empregado estudante menor de 18 anos. Então não se esqueça que, tem, que ele tem que ser estudante estudante e menor de 18 anos. Estudante menor de 18 anos. Ele terá direito a fazer coincidir suas férias com as férias escolares. Vai ter direito de coincidir suas férias com as férias. escolares. Colares. Além disso, nós temos a circunstância de anotação das férias. O gozo das férias ele deve ser anotado na carteira profissional e no livro de registro dos funcionários. Então, o empregador tem que pegar a CTPS dos empregados e anotar essa circunstância. E no livro de registro dos funcionários. Em relação ao pagamento das férias, como eu disse, as férias serão remuneradas com o salário devido na data da concessão, pagas até dois dias antes do seu início, acrescido de um terço crescido de um terço. Então a fórmula que nós vimos agora há pouco é o salário do empregado mais um terço, o salário do empregado mais um terço. Além disso, além do salário, o empregado terá direito a um terço do seu salário e aí De acordo com o tipo de pagamento que ele vai ter. Porque se ele recebe por mês, veja só, se o salário dele é mensal, é só pegar o salário mensal e acrescentar um terço. Se o salário mensal também tem alguma variável, ou se ele recebe somente salário variável, por exemplo, é, ele é comissionista puro, ele só recebe comissão. Lembrando que o sujeito que só recebe comissão tem direito de receber, no mínimo, o salário mínimo. Então, ele é comissionista puro e vai receber. De acordo com a comissão, isso gera um salário variável. Ou ele também pode ter uma jornada de trabalho variável, e aí nós vamos ver a oscilação de período. Como é que vai ficar a questão das férias? Então vamos lá. Se ele tem uma jornada de trabalho variável, haverá a média do período aquisitivo. Se ele recebe por tarefa ou peça média. Da produção no período aquisitivo, se ele recebe porcentagem, comissão ou viagem, a média. Dos últimos 12 meses. Se ele recebe também utilidades, serão também computadas apurando-se o seu valor médio. Então veja: o empregado ele recebe salário. Só que ele recebe em dinheiro, né? valor nominal, mas ele recebe bens, chamados bens in natura. Então é calculado o salário utilidade, dos bens in natura também sobre as férias. Ele não vai receber em bens e utilidades, ele vai receber em dinheiro, continuando. Para calcular o adicional, são computados adicionais de horas extras, noturno, insalubridade, periculosidade, as gratificações e demais parcelas de caráter salarial, considerando-se a média do período aquisitivo. A média do período aquisitivo. Além disso, temos o abono de férias. Abono de férias é o pagamento em dinheiro que vai ser realizado como troca de parte do período das férias. Popularmente, o que os empregados chamam de venda de férias. Tecnicamente, não devemos chamar de venda de férias. É que essa expressão acabou sendo popular, porque veja. A OIT, lá em 1919, quando ela foi criada, o seu primeiro princípio é que o trabalho não é mercadoria. Então eu não posso dizer que o trabalho é uma moeda de troca. O empregado não vende nada, o empregador não compra nada do empregado. O empregado exerce uma atividade laboral uh, produtiva e recebe em troca remuneração, recebe salário, recebe contraprestação. Ele pode converter em dinheiro, em pecúnia, parte daquilo que é uh, um período de descanso. Eu sei que se a gente for falar de uma forma bem banalizada, no final das contas é a mesma coisa, né? Eu vou converter em dinheiro como se eu vendesse, mas na verdade a, a figura da venda envolve uma negociação também. Porque veja, eu como comprador eu não sou obrigado a comprar o que eu não quiser comprar. No caso do abono de férias, aspas, quem vai comprar é o empregador, e nesse caso, se o empregado quiser, ele é obrigado a comprar. Porque o abono de férias é um direito, uma garantia do trabalhador. Por isso que não é um período de venda de férias e sim de conversão em dinheiro, que é de escolha do empregado, faculdade dele, e se o empregador não quiser pagar, ele está descumprindo a lei. Então vamos ver essa questão do abono de férias. Pagamento em dinheiro a assim ser é realizado como troca de parte do período das férias. A lei permite que o empregado converta até um terço das suas férias em abono pecuniário, no valor da remuneração que lhe seria devida nos dias correspondentes. Essa possibilidade não existe para os empregados em regime de tempo parcial. Por exemplo, o empregado com direito a 30 dias de férias. Poderá gozar 20 dias de férias e converter outros 10 dias em abono. Como eu disse, nós chamamos isso popularmente de venda de férias. A situação fica a seguinte: o empregado ele vai ter direito, nesse caso, a uma remuneração, veja só, salário mais um terço. No período em que ele vai fazer a conversão das férias, ó, 30 dias, 20 ele tira de férias e 10 ele converte em abono. Só que nesses 10, o período que ele vai converter em abono, ele também vai trabalhar. Consequência. Ele vai receber por 20 dias de férias, 10 dias de abono e 10 dias de trabalho. A questão fica então a seguinte. 20 dias de férias, nesse meu exemplo de salário de R$ 3.000,00, R$ 2.000 mais um terço. 10 dias de abono ele vai receber como se ele tivesse tirado férias. Então, R$ 1.000 mais um terço. E. dez dias de trabalho mais mil reais. Então ele vai receber três mil mais um terço que é quatro mil mais mil reais dos dias de trabalho. Aquele mês ele vai receber cinco mil reais. Essa é a vantagem dele tirar esse período de abono. Essa é a vantagem dele tirar esse período uh, sem descansar, por isso que ele vai receber mais aquele mês, uma garantia dele. Existe um período para isso. O legislador estabelece que o abono de férias deve ser requerido pelo empregado até 15 dias antes do término do período aquisitivo. Então está terminando o período aquisitivo antes de terminar 15 dias antes esse é o período máximo para ele requerer o pagamento do abono no período concessivo. Então o abono deve ser requerido até 15 dias antes do término do período aquisitivo. A época do pagamento das férias, como eu já mencionei anteriormente, inclusive do abono, será realizada até dois dias antes do início do efetivo período do gozo, de acordo com o artigo 145. Então quando tiver para começar as férias, dois dias antes paga as férias. Se o empregador não pagar esse período, a súmula 450 coloca uma punição. Caso o pagamento não seja realizado nesse prazo, será devido ao empregado o valor das férias em dobro, ainda que tenha gozado as férias em época própria. Então, ele tirou as férias na época própria, correta, começou dentro do período concessivo, só que o empregador desrespeitou o prazo do pagamento dessas férias. Consequentemente, ele vai repagar essas férias em dobro. E, para irmos para o final desse nosso encontro. Vamos falar sobre as férias coletivas. As férias coletivas serão concedidas a todos os empregados da empresa, de determinado estabelecimento da empresa ou de algum ou alguns setores da empresa. Elas podem ser gozadas em dois períodos anuais, desde que nenhum desses períodos seja inferior a 10 dias corridos. Então, diferente das férias individuais, nós temos aquela circunstância do período das férias envolvendo três períodos. Três períodos. No caso das férias coletivas, são dois períodos de, no mínimo, dez dias cada. Nas férias individuais, três períodos. Um de 14 e outros dois de 5 cada. Nas férias coletivas, dois períodos de 10 dias no mínimo. Aí vai ter um pequeno conflito entre as férias individuais e coletivas, mas isso é escolha do empregador. Vamos continuar. Para que sejam regularmente concedidas essas férias coletivas, o empregador tem que avisar três pessoas, três órgãos: o Ministério do Trabalho, o Sindicato da Categoria Profissional. E o próprio empregado, no prazo, na antecedência mínima de 15 dias, com antecedência mínima de 15 dias, deverá então comunicar o Ministério do Trabalho, os sindicatos e os empregados. Quando o empregado tiver menos de 12 meses na empresa e o empregador for conceder férias coletivas, vai começar um novo período aquisitivo e ele vai tirar aquele número de dias de férias coletivas que forem cabíveis. Então, por exemplo, ele vai tirar as chamadas férias proporcionais. Vai tirar as chamadas férias proporcionais. Então veja só, o trabalhador, quando trabalha 12 meses no período aquisitivo, tem direito a 30 dias de férias. Se ele trabalhou, por exemplo, 6 meses, ele vai ter direito a 15, uma regra de três simples. O empregador vai conceder para todos os empregados. 20 dias de férias. O empregado vai tirar esses 15 dias de férias, mais 5 dias de licença remunerada. Acabou o período, começa um novo período aquisitivo. Um novo período aquisitivo. Os efeitos da cessação do contrato de trabalho em relação às férias significa dizer que o empregado vai ter o direito de receber todo o período de férias que ele já adquiriu ou que ele esteja em aquisição. Qualquer que seja a forma de extinção do contrato, ele vai receber as férias já adquiridas. E se ele for mandado embora sem justa causa, ou se ele pedir demissão, ele vai receber as férias proporcionais. Então pensa assim, ó. Foi mandado embora sem justa causa, teve a rescisão indireta por ele declarada por culpa do empregador, ou pediu demissão, ele vai receber as férias vencidas, mas ainda não gozadas, e as férias proporcionais. Agora, se ele, empregado, foi mandado embora por justa causa, ele só tem direito de receber as férias uh, vencidas. Ele não vai ter direito de receber as férias proporcionais. Então vamos ver esse ponto. São as férias vencidas já adquiridas pelo empregado, mas ainda não gozou por um dos dois motivos. O empregador está no prazo do período concessivo ou deliberadamente deixou de passar o período concessivo. Aí ele vai receber férias em dobro. E as férias proporcionais, por fim, são as férias cujo direito o empregado ainda não adquiriu, pois não terminou o período aquisitivo. Na cessação do contrato de trabalho após 12 meses de serviço o empregado desde que não tenha sido demitido por justa causa vai ter direito a receber as férias nesse sistema um 12 avos por mês de trabalho e o mês de trabalho é a fração igual ou superior a 15 dias ou fração superior a 14 dias dias. Esses são os pontos que nós temos em relação às férias. Temos outros assuntos, outros temas do direito do trabalho, mas por hora, agradeço muito a sua atenção. Um forte abraço, fica com Deus e até o nosso próximo encontro.